Os economistas, os órfãos do Lula, aqueles que se exibem na cena pública como uma espécie de espírito crítico da República Burguesa, que está mostrando, exibindo cada vez mais suas vísceras, apodrecida nos três poderes, tentam buscar e expressar a racionalidade do chamado pacote recente, sob as ordens de Lula e sob execução de Fernando Haddad. Como se o governo tivesse cometido um erro, ou que o governo está cortando em carne própria, minando sua base social, e que o governo está, de maneira desavisada, buscando, trilhando caminhos que terminam por fortalecer a direita. Todos eles, na prática, querem salvar o governo petucano de Lula e Alckmin. Mas não só isso. Ninguém poderia condená-los a princípio. O que eles estão fazendo é ocultando a economia política que informa o capitalismo dependente, periférico, subdesenvolvido na sua fase rentística. O centro das medidas ordenadas por Lula e executadas por Haddad é o ataque, pasmem, ao salário mínimo. E uma tentativa clara de eliminar aquilo que na Inglaterra, de 1602 até 1834, vigorou sob a forma da lei dos pobres. Naquele tempo, no capitalismo inglês, todos tinham direito à vida. O chamado BPC, instituído na Constituição de 1988, que deu para 16, 18 milhões de camponeses que nada tinham e nada seguem tendo, apenas uma renda capaz de dar-lhes direito à vida, não à cidadania, apenas não ameaçá-los de extinção, e que foi, naturalmente, sofreu uma adaptação em 1993. O governo ataca, portanto, aqueles mais pobres entre os pobres. É o tema do BPC. Mas nem está aí o centro da trama. O centro da trama é o ataque ao salário mínimo. No contexto de um país que não tem industrialização, cuja neoindustrialização puxada pelo tucano e medíocre vice-presidente da República, a ministra da Indústria e Comércio, é digno de riso de um estudante de segundo ano de economia. O país afunda. Nessa semana mesmo, ocorreu a venda para uma empresa chinesa de uma mineração muito importante, que é o urânio. Você sabe que o urânio é uma matéria-prima relativamente importante no mundo moderno. Os defensores de Lula disseram: bem, já estava na mão de uma empresa peruana com composição acionária chinesa, tentando justificar que não ocorreu aí uma internacionalização. O que mais me espantou, mas ao mesmo tempo reforça as teses dos marxistas latino-americanos, é que não ocorreu nenhuma fração burguesa, nem a Federação das Indústrias do Estado de São Paulo, nem a Federação das Indústrias do Rio de Janeiro, nem a Federação das Indústrias do Estado de Santa Catarina, que dissesse: nós queremos encampar essa mina porque o urânio é uma matéria-prima estratégica, cujos preços no mercado mundial são igualmente estratégicos e essa é uma riqueza que queremos para nós. Aqui vigora uma lumpenburguesia, uma burguesia incapaz de lutar até pelo controle de uma matéria-prima estratégica. Nem vou falar que o governo fez de conta que isso não era com ele, e que, portanto, um tema de segurança nacional estratégico sequer é mencionado pelo ministro de Minas e Energias, e menos ainda pelo presidente da República. Nesse contexto, o governo lança um conjunto de medidas, a maior parte delas, que eu não quero nem discutir se é proposta de emenda constitucional, projeto de lei, como é que isso é com o teto de gastos, ataca o salário mínimo. Por quê? Porque numa economia subdesenvolvida e dependente, comanda a superexploração da força de trabalho. Eu vou dizer para vocês, as classes médias,
alta, média e baixa, como é que é a composição da renda num país como o nosso? E sobretudo para essa gente que fica escrevendo artiguinhos, gravando depoimentos, eu quero mostrar como é que está, segundo a PNAD contínua, a composição da força de trabalho. 10% dessa força de trabalho ganha entre zero e meio salário mínimo, ou seja, até meio salário mínimo, 10%. 10% não é pouco. De meio a um salário mínimo, 31% da força de trabalho. Agora, de 1 a 1,5 salário mínimo, alcança 57% da força de trabalho. E se colocarmos de 1,5 a 2 salários mínimos e meio, alcança 66% da força de trabalho. O governo ataca o BPC, que é a nossa lei dos pobres, aquela que Ricardo, lá, a economia política inglesa, lutou contra sempre, e que só se extinguiu na Inglaterra depois que a Inglaterra se transformou numa potência imperialista e consolidou o mercado interno e expandiu o emprego. Então se liquidou a lei dos pobres. Aqui no Brasil, sem industrialização, ao contrário, aprofundando a dependência e subdesenvolvimento, o governo corta entre os explorados aqueles que são mais explorados, entre os oprimidos aqueles que são mais oprimidos. Aqueles 18 milhões que foram incorporados na Constituição de 88, que nada tinham, nós estamos sofrendo aqui uma espécie de desconstitucionalização promovida não pela direita proto-fascista, mas pelos republicanos de esquerda sob o comando do governo petucano e das lágrimas que ontem, cinicamente, Lula, reivindicando sua origem pobre, derramou numa cerimônia sobre Minha Casa Minha Vida, no mesmo dia em que seu ministro, sob suas ordens, atacava o salário mínimo, que agora terá um limite de crescimento, seja num período de expansão da economia ou num período de recessão, ou agora, como nós estamos, de crescimento lento. Em qualquer caso, a lei de bronze do desenvolvimento capitalista é: o salário mínimo tem que expressar um padrão de exploração da força de trabalho baseado na superexploração. E, portanto, não pode haver mercado interno. Portanto, o governo fomenta uma economia exportadora cujo centro é escoar a produção agrícola e minerais e mineral para os países do norte e, sobretudo, para o leste asiático. Por isso a aliança com o Peru, por isso essa volta para o Pacífico, aprofundando a dependência, o subdesenvolvimento, estrangulando o mercado interno. E, portanto, tem que matar o nosso povo, deixá-lo em condições mínimas de sobrevivência. Veja, um governo que reduziu a política moral estrangula precisamente uma lei dos pobres entre nós. Aperta ali, de maneira impiedosa. E assume a economia política do rentismo na plenitude. É clara a intenção do governo petucano, liderado por Lula, com o apoio do Partido Democrata nos Estados Unidos, da Igreja Católica, do Vaticano, portanto, que é roubar a base de direita, adotando a economia política do rentismo para esvaziar uma candidatura de Bolsonaro ou outro qualquer de suas metástases na eleição de 2026. Mantém, provavelmente, a possibilidade de uma eleição e um novo mandato, mas afunda o país, sacrifica o nosso povo, compromete gravemente a soberania do país, atacando o salário mínimo. E claro, num país em que cada vez menos trabalhadores contribuem para a previdência social e individualmente não podem dar conta dos gastos de seguridade social, educação, cultura, saneamento básico, etc., aperta os mais pobres entre os pobres. Exprime a classe trabalhadora, oprime a classe trabalhadora, ou explora a classe trabalhadora. Os dados do governo são absolutamente claros, suas previsões. Sobre o salário mínimo, ele vai poupar uma renda significativa, recursos líquidos significativos para o pagamento religioso da dívida, que é o epicentro do rentismo. Esse governo merece teu apoio? Esse é o governo que está lutando contra o fascismo? Quais são as forças que esse governo faz? Nenhuma. Esse governo não tem, não cria mecanismos sociais capazes de enfrentar essa ofensiva burguesa contra os trabalhadores, que já iniciou em 94 e se aprofundou cada vez mais durante os governos petistas,
particularmente depois da destituição da Dilma, mas também com a contribuição notável da presidente Dilma, com o seu ajuste draconiano com Joaquim Levy, que nós não vamos esquecer jamais. Esse é o processo que está em curso. Não há nada a defender aí. Por isso, a mais completa e resoluta oposição a esse governo. A única forma de enfrentar a ofensiva burguesa proto-fascista e, de outro lado, a impotência dos liberais de esquerda é constituir uma oposição de esquerda radical que coloque os temas sobre a mesa e que diga claramente o que está acontecendo. Toda essa conversa sobre o imposto de renda e toda que é fruto daquele bordão surrado e impotente de colocar os ricos no imposto de renda e os pobres no orçamento, não passa de cinismo do petismo e do liberalismo de esquerda. A propósito disso, há uma completa comunhão entre a ação de governo, o covil de ladrões, que é o parlamento, e o Supremo Tribunal Federal. Estão todos alinhados na defesa dessa economia política. Há uma divisão de tarefas. Não há aí aquele bordão que o petista solitário, que o órfão do lulismo, abandonado nas suas preces e no seu desespero individual, sem sindicato, sem partido, sem capacidade de influenciar nas decisões de governo, e menos ainda naquelas do Estado. Essa gente fica supondo que tem um Congresso hostil. O Congresso, como diz o presidente Lula, todas as reformas que ele colocou lá, a tributária, por exemplo, foram aprovadas, segundo o verso do próprio presidente da República, com absoluta maioria de votos. Há uma comunhão na economia política do rentismo entre o Congresso Nacional, aquele covil de ladrões, o Supremo Tribunal Federal e a presidência da República. Todos irmanados na luta contra o povo. Eles, a classe dominante. Nós, o povo. Esse é o combate dos dias atuais.